Salve, salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos de volta com a nossa sériezinha de Age of Sorcery aqui no nosso servidor online e estamos preparados para nossa mudança. É isso aí, vocês viram que eu tava uns dois vídeos atrás procurando fazer aí o aprendizado das magias do Conan pra gente desbloquear este teleporte aqui que vocês estão vendo, ó. Esta bancada que vocês estão vendo aqui, ela é um teleporte de ponto a ponto aí, que é agora a novidade que tem no Age of Sorcery, né? Isso aqui vai ajudar um pouquinho a gente a passar, né, daqui desse ponto até o ponto da nossa base pra gente poder levar tudo isso daqui, né, pessoal? Mudança não é uma coisa muito rápida, né, e dá muito trabalho. Por isso eu vou ter que fazer essa questão de ponto a ponto aqui para facilitar, né? Eu já fiz aqui o meu primeiro teleporte e a gente vai ter que ir lá no destino onde a gente quer criar um outro ponto, né, pra gente interligar os dois locais. Porém, a gente ainda tem que fazer algumas coisas antes da gente partir, tá, pessoal? Não é tão simples assim, né? Eu acabei fazendo aqui, é bem simples de fazer, na verdade, pelo menos no ponto que estamos no jogo agora. Para você construir aí o seu teleporte, você precisa apenas de tijolo, prata, base alquímica e tocha. Você consegue construir este local aqui. O pessoal andou me perguntando: a quantos eu posso construir desse daqui? Tem limite? Gente, eu não testei ainda se tem limite. Porém, eu já vi já um vídeo de um gringo aí que ele tinha acho que mais ou menos uns 10 pontos de teleporte aí. Então, pode usar isso aí tranquilamente, né? Pela base e pelos locais. Uma coisa que eu percebi, gente, que se você colocar esse ponto de pedra transportadora diretamente no chão, ela some, viu? Eu tinha feito isso daqui ontem, né? Tinha feito ele aqui, deixei aqui no local e por algum motivo ele sumiu, gente. Aí eu fiz aqui em cima dessa plataforma, né, de fundações aqui. Bom, e por enquanto ainda está aqui, né? Não sei se vai durar por muito tempo. Pra gente ativar esse teleporte aqui, pessoal, depois que você fabrica ele, ó, você tem que fazer essa magia aqui, ó, acender, ó. E para isso você vai precisar de enxofre e sangue sacrificial. Eu já andei pegando algum sangue sacrificial aqui, mas ainda tenho que pegar mais uns dois lacaios, se eu não estou enganado, porque vai precisar de seis, né? Três para esse ponto e três para outro ponto, ó. Eu tenho cinco sangues aqui, ó, então eu preciso pegar mais um lacaio, né? Eu já mostrei para vocês como que vocês fazem para trazer o lacaio até aqui e sacrificar ele. É bem simples depois que você aprende a bancada. E se você ainda não aprendeu a bancada, fique tranquilo, é só você seguir a nossa série que você vai tirar de letra aí, ó. O bom é que aqui perto da minha base, ó, nós temos aqui um spawn de dois lacaios aqui que sempre eu estou coletando e colocando lá para sacrificar, ó. Aqui a gente tem um nível 1, ó. Vai ser bem facinho de derrubar esse nível 1 aqui, inclusive, ó. Aí, quanto menor o tiro do lacaio, melhor, pessoal. Para colocar para sacrificar lá, não tem por que vocês terem um lacaio de nível alto, não. Não vai fazer diferença, né? O que a gente precisa deles realmente é só o sangue, né? Ai, nossa, calma aí, meu filho. Uma outra coisa que vocês podem fazer também com esses lacaios que vocês derrubam e usam na bancada sacrificial é tirar a alma deles, né, pessoal? É um negócio meio macabro, vou falar a verdade para vocês, viu? Mas é necessário caso a gente queira usar, né? Deixa eu levar aqui o rastreador e aí eu vou mostrar para vocês também que vocês podem utilizar as almas, né? As almas vocês vão utilizar para fazer outras coisas de magia. Depois a gente vai entrar no mérito de falar isso para vocês explicar direitinho, né? Por enquanto, fiquem ligados na nossa série aí que tá sempre tendo algo de diferente aí nesses vídeos que vai ensinar vocês aí sobre todas as novidades que nós temos aqui no Age of Sorcery, ó. Deixa eu entrar aqui na minha base. Para quem não viu, eu fiz aqui na parte de cima, né, essa bancada sacrificial, e aqui você coloca o lacaio, tá vendo, ó? Deixa eu mostrar para vocês aqui como que fica, ó. É bem diferente, né, gente? Você coloca ele na bancada ali, ó. Deixa eu tirar aqui. Aí, ó, vamos ver se a gente consegue enxergar aqui, ó. Olha só, gente, que doideira, ó. Ele fica todo preso aí. E aqui existe um macete aí, ó. Você vem aqui, ó, e você tem dois engrãs, tá vendo? Um é para arrancar o sangue para transformar e o outro é drenar a alma, né? Como a gente tá precisando drenar o sangue, é só colocar para fabricar aqui, ó. Ele vai começar a fazer o ritual aí, ó. Corta o pescoço do cara aí e suga o sangue dele, velho. Muito macabro, por sinal, isso aqui, hein, gente? Caramba. Olha lá, o potinho tá enchendo de ketchup, gente. Ai, que doideira, pessoal. Bom, vamos lá. Ó, depois que você sugou aí o sangue, né, do lacaio, é só você entrar novamente na mesa e ele vai ter o sangue sacrificial aqui dentro. E você vai precisar de um frasco de vidro também para transformar ele, né? Para você poder tirar ele daqui da sua bancada, você precisa disso daí. Então vamos lá, ó. Já temos os seis que a gente precisa. Ah, eu posso ligar
Como que eu vou ter que fazer, gente? A primeira vez que você vai interligar um ponto a outro, você tem que vir no primeiro ponto que você ligou aqui, ó. Você já precisa fazer aqui o item, né? Ó, deixa eu pegar aqui, passar três aqui pra dentro. Você já precisa acender ele desse lado, tá? Aí pra ele interligar no outro lá, ó. Ó, ele vai fazer aqui o todo esse... cheio das magias, né? Ele começa a acender, ó. Fica bonito à noite, gente. Fica todo aceso aí, ó. Olha lá. Acendeu, tá vendo? Até as tochas pegaram fogo aqui, ó. Porém, nós ainda não temos ponto interligado. Por isso que ele não tá funcionando, tá vendo? Não conseguimos fazer nada dentro dele ainda. Então a gente vai ter que rumar ao norte agora, na onde a gente quer fazer o segundo ponto. E lá a gente vai acender e interligar os dois, beleza? Pra isso, né, obviamente eu vou ter que levar os meus lacaios. Não vou levar tantas coisas agora, né, que eu preciso só levar novamente, né, os itens pra fabricar isso aí, ó. Deixa eu ver o que eu vou precisar aqui, ó. Pra mim fabricar eu preciso de 200 tijolo, prata, base alquímica, é as únicas coisas que eu preciso. Então já vamos coletar aqui e vamos para o norte, ó. Eu andei fazendo bastante tijolo aqui, pessoal, porque eu vou precisar, né, uma quantidade significativa lá para construir a minha base. Então eu deixei fabricando alguns dias aqui. A única coisa que eu não fiz ainda é os reforços, tá vendo? A reforço eu tenho bem pouquinho e eu vou ter que fazer algo lá na base aonde a gente vai, pra daí começar a fabricar isso aí mais tempo, né? Base alquímica, vamos pegar aqui um pouco. Aí, pegar 250 logo. Eu acho que é o suficiente pra gente partir, ó. Agora eu vou pegar o mapa de teleporte, né? Obviamente a gente tem já o do Morro dos Mortos. Eu já peguei lá, porque eu já fui até lá, né, pessoal? Tava sondando onde eu ia construir a minha base. E aí eu já peguei o teleporte lá, né? Isso vai facilitar bastante a nossa vida, né? Já que a nossa base ela vai ser próximo do Morro dos Mortos, né? Como eu falei pra vocês já que eu ia construir, ó. Tô até entrando aqui na base do Rodrigo. Ele permitiu, tá, pessoal? Não tô invadindo, não. Foi ele que deixou que eu entrasse aqui pra usar o mapa dele, ó. Que fica mais perto pra gente. Então vamos lá. Vamos achar aqui o teleporte do Morro dos Mortos, ó. Esse daqui. Aí, ó. E se você não tem esse teleporte ainda, assim que você subir aqui, pessoal, tem uma nota aqui, ó. Vocês podem aprender aí o especialista em fermentação 2. Fechou, gente? Então tá, ó. Tá aí preparado pra gente. Nós temos um mapinha aqui, próximo. A nossa base, ela fica aqui ao norte, eu até coloquei um ponto ali, ó. Então nós vamos vir por essa parte aqui, ó. Eita, nossa, quase que eu perdi metade da minha vida aqui, velho. Vamos vir por esta parte, olha que base top que tem aqui do lado, ó. Fizeram uma basezinha legal aqui. Vamos pegar aqui esse caminho. Por que que eu decidi vir pro Morro dos Mortos, pessoal? Porque eu quero ficar bem próximo do gelo, tá? A gente vai ter que concentrar o nosso farm agora aqui no gelo e no vulcão, então... Eu quero construir nessa parte. Uma outra também, uma outra coisa que eu vir, acabei vindo para esse local aqui, é porque aqui os hecatombs são mais divertidos, né? São bem mais fortes. Então quando eu for receber um hecatombe, que eu ainda quero brincar ainda com hecatombe aqui nesse local, eu quero que seja bem forte, ó. Aí, ó, tá os bichos brigando aí, ó. Cimérios, né? A gente tá bem próximo da vila dos Cimérios. Isso vai ser bem legal, né? Porque a gente pode tá pegando alguns lacaios aqui dentro também. Sem contar que a Danlysia, né? Tá aqui por perto também, ó. Nós temos um vizinho, tá, pessoal? Essa base que vocês estão vendo aqui, ó, é a base do meu vizinho aqui. É... Ó, só, gente, ó, aqui. Oi, fantasma. Tudo bem, meu filho? Onde que esse fantasma tá indo aí que eu não... Não tinha visto ele da última vez que eu passei por aqui, não. Então, essa parte aqui do norte tá bem legal, gente. Bem interessante de morar, velho. Sem contar que aqui a gente consegue pegar nas árvores diretamente, né? Pra gente fazer os tijolos endurecidos. Cada árvore que você farma aqui, você já tira resina, né? As árvores daqui já tem resina. Isso vai ajudar demais, demais, demais. Olha aí, ó. Nós estamos entrando no território governado pela A Ordem, ó. A Ordem vai ser... Meu vizinho aí, ó. Beleza, a base dele tá bonita, hein, gente? Tá bem acabadinha aí a base dele, ó. E é isso, gente. Aqui tem muito bicho, ó. Olha lá, tão vendo lá a minha... Eita lasqueira, tem mamute, tem tudo aqui, gente. Misericórdia. Tão vendo a minha pequena casinha, gente? Minha choupana véia? Ai, ai. E eu vou morar bem pertinho dele, gente. Porque eu tava olhando aqui, observando essa pedra, ó. Nossa, eu já pensei na minha construção por aqui já. A minha construção aqui vai ter uma parada do mapa ali. Vou fazer uma área do mapa, cara. Vai ser muito louco, gente. A gente tem que continuar correndo, porque aqui os meus vizinhos são bem difíceis, gente. Ó, além de estar cheio de viadão por aqui, nós temos dentes de sabre aqui também que... Ai, felas da gaita são bem complicados, ó. Ai, vamos entrar na minha pequena casa. Sai, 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 sai. Vazei.
Não, não entra aqui não, fila da preó. Nossa senhora, deixa eu entrar já que vocês querem tomar minha casa mesmo. Pode ficar aí vocês. Ai meu Deus, saíram da casa. Mata aí meus lacai. Cadê meus lacai pra falar nisso, gente? Os lacai tá tudo perdido aí, ó. Sai daí, fela da mãe. Seus fela da preula. Um lugar bem interessante eu encontrei aqui pra construir, por sinal, viu, gente, pessoal? Nossa, mano. Dente de sabre é resistente, hein? Caraca. Vai lá, medrosa. Bate nele, medrosa. Uhul. Aê. Ufa, gente. Terminamos, né? Vamos abrir pro Camarguinho sair daí agora. Aí, ó. Aí, o seguidor até subiu de nível. Tá ótimo, gente. Por que que eu escolhi esse local aqui pra fazer a minha base, pessoal? Eu gostei bastante dessa visão aqui que vocês estão vendo, ó. Aqui é a montanha onde você aprende ali a religião de Ymir. Olha que top você ter essa visão aqui, ó, dessa estatueta na beira da montanha, cara. Ficou muito top, né? E eu pretendo construir a minha base principal aqui, ó. E, gente, se não for atrapalhar, né, o nosso amiguinho, eu quero construir uma outra parte aqui subindo o morro, ó. Essa partezinha aqui, eu queria construir uma área do mapa, mano. Eu não sei se vai dar pra fazer isso aí, mas eu queria transformar aqui, ó. Colocar uma ponte ali e ali naquela pedra nós construímos uma sala do mapa, né? Onde a gente pode teletransportar aí junto com os nossos amigos, né? Então vamos ver. Eu vou estar fazendo essas construções aí em off, né? Porque pra mim ter um pouquinho mais de paciência na hora de construir, gente. Eu não gosto de construir muito em vídeo, não. Porque dá muito trabalho, né? A gente tá gravando tudo. Vamos ver o que a gente vai fazer, ó. E é isso aí, ó. Agora que a gente já decidiu o local da construção, né? Agora a gente vai construir aqui a nossa pedra, né? Pra gente interligar o mapa. Porque o que vai acontecer? Eu fazendo esse teleporte por aqui, gente, em algum lugar, o que eu faço? Eu posso vir, ir e vir da minha base, né? E trazer os materiais, trazer as coisas bem mais facilmente, né? Por isso, eu quero construir aqui neste local, ó. Vamos ver onde que cabe o nosso teleporte. Construir aqui, ele vai atrapalhar a minha construção, né, mano? Caraca, onde que eu vou colocar ele aqui? Olha, ó, tem até um coelhinho aqui, ó, no meio, ó. Onde que eu posso colocar? É bem plano o lugar aqui, hein, pessoal? Eu achei bem maneiro, ó. Sobrepondo algum objeto. Por quê, velho? Falta contato com o solo. É, eu vou ter que farmar umas pedras aqui, gente. Construir uma plataforma mesmo, ó. Vamos lá, vamos fazer isso aí rapidão. Aqui, pegar este. Deixa eu até ver se eu já não tenho, né? Não, não tenho ainda, ó. Falta pedra e madeira. Vamos coletar aqui algumas pedras e também madeira pra gente poder fazer a nossa plataforma, ó. Você vê que tem bastante material aqui na beira do morro aqui, ó. Inclusive eu encontrei aqui já ferro. A gente tem as pedras aqui, tem carvão. E subindo a montanha lá, a gente vai ter o gelo negro, que a gente precisa também agora. E nós vamos ter também... Olha o bode aí. Nós vamos ter também lá naquela parte de cima lá, o metal das estrelas, né? Então vai ser legal. Ó, inclusive falando em metal das estrelas, olha aqui, gente. Olha uma pedrinha de metal das estrelas aqui, ó. Tá vendo? É ou não é um bom lugar pra se morar, ó? No quintal da minha base, nós temos o metal das estrelas. Putz, pena que eu não tenho nenhum tipo de explosivo, né, cara? Eu não fiz ainda nenhum tipo de explosivo, ó. Se eu tivesse aqui, gente, já ia explodir essa parada já, ó. Já ia trazer já um negócio aí pra gente já garantir o nosso metal das estrelas. Vamos pegar aqui um pouco de madeira agora. Vamos pegar aqui, madeirinha. Olha só, gente, tem uns troncos aqui, ó. Vou usar esses troncos aqui. Eu vou tentar não tirar tanto as árvores, tá? Tirar só as que estão atrapalhando e o restante eu quero deixar aí em questão decorativa, né? Perto da nossa base. Temos o suficiente pra gente construir já, ó. Agora sim, pessoal. Vamos à peça de construção. Vamos fazer uma pequena plataforma aqui, ó. Deixa eu fazer. Eu vou fazer ela mais pro lado aqui, ó, pessoal. Que daí não vai atrapalhar tanto, né? Vou fazer aqui nesse cantinho, ó. Aí, ó. E vamos fazer uma pequena plataforma. Coloca uma fundação pra gente ter sustentação, ó. E aí a gente constrói a nossa oficina aqui, feitiçaria, o nosso teleporte. Olha que massa, hein? Perfeito, gente. Vou terminar aqui, dar uns últimos retoques, ó. Colocar umas escadinhas, né? Ninguém merece subir isso aqui sem conseguir ativar, ó. Então, beleza. Agora que a gente já construiu, a gente vai precisar de colocar aqui dentro o nosso sangue e o enxofre. Putz, grila. Não vai me dizer que eu esqueci o enxofre. Meu Deus, mano. Não tô acreditando. O mais importante eu esqueci, velho. Preciso de 50 enxofre, gente. Ah, não, mano. Aí sacaneou o Impera, velho. Eu vou ter que fazer o seguinte. Vou ter que descer aqui na Vila dos Cimérios e tentar encontrar um 50 ali. Nem que seja pra gente ativar, né? Você vê que o Impera já começou bem, né? Já esquecendo o mais importante de tudo, que é trazer os nossos enxofres, né? O bom é que a gente tem essa vilinha aqui, ó. Às vezes nos loots, né? Dos lacaios, a gente acaba encontrando o enxofre. Vamos descer aqui e vamos lá, gente. Qualquer coisa a gente empresta do vizinho aí. Alô, vizinho, tudo bem? Você tem um copinho de enxofre aí pra me arrumar? Vamos lá, ó. Olha aí, gente, é bem pertinho, né, da Vila dos Cimérios, ó.
Show de bola, eu gostei bastante desse local aqui, ó. Vamos ver se a nossa base vai ficar top aí. Apesar do Império não estar tá muito paciente ultimamente com construção, não, gente. Eu acho que eu já construí tanto no Conan que eu não tenho mais tanta paciência, não, velho. Cadê os meus lacaios aqui para me ajudar agora? Vamos lá, meus filhos. Vamos invadir aqui a Vila dos Cimérios, ó. Guerreirinho Cimério. Torcer, né, gente, para algum deles ter a poção que eu preciso. A quantidade de enxofre que eu preciso. Aqui não tem nada. Bom que a gente já elimina aqui, ó. Quem sabe encontre uma Danlysia, né? Ó, os cimerianos aí, gente. Vou mandar meus lacaios logo lá. Aqui nada. Cimerinho nível 2, ó. Esses daqui são fortes, hein, pessoal. Não dá pra brincar com eles, não, velho. Ó, bastante aço eu tô pegando aqui na vila, ó. Eu gosto bastante das vilas do norte por causa disso. Você farma bastante aço, gente. Você estando aqui nessa parte, qualquer lacaio que você mata, ele vai te dar aço, ó. Olha lá. Daqui a pouco a gente mata 20 lacaios aqui e pegamos bastante aço. Vamos ver, tem mais uns lacaios aqui. Ferreiro, mestre de armadura. A gente tem que ficar esperto que às vezes pode aparecer nível 4 aqui também. É uma boa vila pra gente encontrar os T4, hein, pessoal. Ó, curtidorzinho. Ihu! Nosso machadinho envenenado aqui que a gente ganhou de presente tá top, hein. Ó, outro curtidor, ó. Eles vão vindo aos poucos, pessoal. E vai nascendo, nascendo e nascendo, ó. É bom aqui porque... Olha só que belezinha, ó. A gente pegou aqui uma parte reforçada aí, ó. Esses itens é interessante, pessoal. Levar pra base. Se a gente tiver lá alguma bancada de desmontagem, a gente consegue alguns itens ainda bem legais. Vamos ver. Ó, tem um maguinho aqui também, ó. Feiticeirinho. Já vamos pegar umas páginas aqui da magia. Apesar que a gente não vai precisar mais agora, né? Já aprendemos tudo. Pergaminho de Skellos aí, ó. E tem mais cimério, mano. Caramba, tanto de cara aqui, meu. Na casinha. Eu vou ter que procurar dentro dos baús também, né? Dentro desses baús aqui, pode ser que a gente encontre o enxofre, ó. Nada. Pô, mano, 50 enxofre, gente. Não é tão difícil de conseguir, não. Sacanagem, velho. Eu acho que é mais fácil eu ir lá na base buscar, né, não? Que vocês acham? A preguiça é grande, mas fazer o quê? Eu vou ter que acabar indo lá mesmo. Pegar um teleporte e ir na minha base. Não, mas a esperança é a última que morre, gente. Esperança é a última que morre. Eu vou limpar essa vila dos Cimérios aqui, velho. Pegar aqui uma tocha, ó. Eu vou ficar andando aqui em volta e matando eles, cara. Aqui não tem nada. Aqui em cima, será que tem alguma coisa? Olha aí, a vila dos Cimérios. Guerreiros Cimérios. Tem outra parte, ó. Olá, senhor, tudo bem? Desculpa incomodar essa hora da noite. O senhor tem um pouquinho de enxofre aí pra me arrumar? Emprestar sem devolução? Aí, mais uma parte de armadura, hein? Sai daí! Os lacaios me bugando aqui. Nada também. Aí, aqui tem a parte do cozinheiro especialista, né? Isso aqui eu já tinha pego também. Vamos ver aqui, gente. Às vezes aqui em cima desses locais tem os baúzinhos escondidos também, ó. Epa! Eita, olha o guerreirão cimeriano aqui, ó. Esses são fortes, hein, gente? Nível 3, ó. Ficar perto dos lacaios aqui, ó. Toma, toma. Recuperar minha estamina aqui, ó. Ainda bem que eles foram nos meus lacaios, ó. Olha, consegui um banquete farto aqui, ó. Comida boa, hein? Uhul. Seguidor subiu de nível. Isso é muito bom. Preciso upar mesmo meus lacaios, gente. E nada de enxofre, ó. Só porque eu preciso do enxofre, eu não tô conseguindo achar. Se eu não tivesse buscado enxofre, eu falava, não, eu tô precisando de madeira. Com certeza eu ia conseguir o enxofre que eu preciso. Ó, alquimista, alquimista. Vai ter um enxofrezinho aí no bucho, não vai não? Diz que vai, rapaz. Nem ele, cara. Sacanagem, hein, bicho. Aqui também não tem. Ó, um livrinho aqui. Decoração de alquimica. Olha que legal, velho. Isso aqui é do novo update, né? É as decoração dos alquimistas, ó. Que maneiro. Show de bola, gente. Ah, uma outra coisa que eu vou fazer num próximo vídeo aqui. O pessoal até me pediu aí nos comentários. É ensinar para vocês como que faz a armadura dos Aesir, gente. Eu vou. Nos próximos vídeos eu vou mostrar para vocês, tá bom? Fazer como um tutorial aí para vocês. Agora que a gente vai estar no norte mesmo, né? Não tem nenhuma Danlysia aqui, velho. Geralmente aqui a Danlysia aparece, hein? Guerreirinho cimeriano, ó. Ó, transportador, hein, velho. Transportador, confia que na caixinha dele vai vir, hein? Uhul! Eita lasqueira! Me juntaram aqui, ó. Agora essa doeu. Olha, mano, como que eles batem forte, os cimérios. Imagina, cara, que doido você ter um hecatombe dos cimérios aqui, mano. É muito doido, né? Aquele mundaréu de cimeriano vindo atrás de você. Pra mim, hecatombe. Ih, vou morrer! Pra mim, hecatombe tem que ser difícil, gente. Calma aí, meus filhos. Me ajuda aí, meus lacaios. Vamos lá, caixinha.
Ah, mano, sacanagem. Eu tava apostando que eu ia encontrar alguma coisa por aqui, ó. Gelo, peças de armadura. Peça de armadura tem um monte, né? Mas cadê o enxofre que eu preciso? Sacanagem, velho. Realmente, gente. Fui trollado. Não vai ter como, velho. Vou ter que ir lá na base, mano. Minha última esperança é esse local aqui, hein? Vamos ver se a gente consegue ali achar o enxofre que a gente precisa, hein? Vai. Olha, poçãozinha pra dar mais dano nos bichos, que é legal também. Tem que ficar ligado nessas poções aí que a gente pega aqui dos cimérios, que elas ajudam a gente a dar mais dano nos mortos-vivos, ó. Essa poçãozinha que eu acabei de pegar aí. Eu lembro que aqui tem uns baúzinhos escondidos, ó. Dentro dessas caverninhas aqui, ó. Sempre tem, pessoal. Carpinteiro. Valeu, meu filho. Vamos ver, cadê a caixinha daqui de dentro? Não tem nada, velho. Putz, sacanagem, velho. Só porque eu falei que aqui tem. Não é aqui, eu acho. Acho que é aqui em cima. Ah, aqui, ó. Não. Pô, os cimerianos estão comendo os enxofre com farinha aqui, gente. Não é possível. Um baúzinho escondidinho aqui, ó. Nada, mano. É, gente, eu acabo de desistir, hein? Eu acho que nenhum deles vai ter, não, ó. Olha os cimérios onde que subiram aqui, ó. Pra me pegar, velho. Subiram no telhado da casa deles. E a luta continua. Calabonga. Cara, não tá tirando dano, parece? Vocês viram? Ele não tá, ou ele não tá tirando dano do lacaio? Que é isso? Que doideira, velho. Eu acho que tá bugado, mano. E aí, eles estão tentando atacar ali dentro, porque aqui tem muito lacaio também, pessoal. Escondidinho aqui dentro, ó. Achei 8, gente. Olha, 8 enxofres. Só preciso de 42 agora. Será que eu consigo? Ai, meu Deus. Esse cara vai ficar louco comigo. Falou, pô, Impera, era só você ter ido na sua base, cara. Já tinha voltado, já. Mas não, Impera é um cara que gosta de sofrer, gente. Aqui no jogo, né? Vamos confundir as coisas. Olha o tanto de lacaio. Eita, eita. Meu Deus. Uhul. Toma ali. Olha, tinha um ferreirinho 3, mano. Poxa, pra mim era bom esse ferreirinho 3, hein? Caraca, mano. Ferreirinho 3 caía bem pra mim, mano. Não tenho nenhum. Aí, uma notinha. E é, gente. Vamos pegar aqui de novo. Aqui a gente tem o cozinheiro 4, ó. Mas não sei, velho, se eu vou. Eu não quero ir na base, mano. Eu não quero ir na base, eu quero só achar o um negócio. Sacanagem, mano. É, não foi dessa vez, gente. Realmente eu vou ter que ir lá na base. Sacanagem. Ah, aqui tem uma expressão também, se vocês quiserem. Vamos lá, aqui não temos nada. E aqui dentro nós temos alguns ferreiros, ó. Aqui vai ser bom a gente vir sempre olhar, gente, os lacaios, porque provavelmente vai ter lacaios spawnando aqui do T4, hein? Olha, gente, peguei mais aço a rodo, gente. Metal, tudo, mas o enxofre não. Como sempre, né? Olha só o que nós temos aqui. Fragmento de idioma. Massa, legal. Isso aqui é dos idiomas dos cimerianos aí, né? Morreu. Olha só, que beleza, hein? Partes de armadura é o que mais temos, mano. Mas o objetivo principal, não. Fazer o quê, né? O que que nós vamos fazer, gente? É, eu vou ter que descer lá realmente. Vou ter que ir até a minha base, pessoal. É, pessoal, aqui não encontrei nada, hein, mano. Caraca, que azar, meu. Geralmente eu estava ciente que eu ia conseguir, velho. Não, eu vou conseguir pelo menos um pouco do enxofre aqui, cara. Mas não, gente, não foi dessa vez, ó. Vamos voltar lá pra nossa base, né? Já que a gente esqueceu, burro pra caramba. Não, não é aqui. Volta o cão arrependido de novo pra base correndo. Porque esqueceu o enxofre. Sacanagem, velho. Se a gente consegue agora não esquecer, né? Eu tava pensando aqui, gente. Na hora que eu estava vindo pelo caminho aí, desesperado, vou levar 250, só de raiva. E sabe o que eu pensei? Em fabricar um cofre, mano. Nós temos já desbloqueado o cofre. E o cofre, ele cabe bastante coisa dentro dele, ó. Deixa eu ver aqui. Onde que está o cofre? Só espero que não seja muito caro para fabricar. Mas se não for, eu já vou levar um cofre para lá. Deixar ele lá naquele local. Por quê?
Porque daí a gente vai jogando e estocando as coisas, ó. São, nossa, 125 reforços, 150 tijolo endurecido e 40 barra de aço. Eu acho que eu devo ter, hein? Eu acho que eu devo ter isso aqui, velho. Deixa eu ver. Eu acho que o mais difícil é o reforço, né, ó. 209. Beleza. Reforço, aço, né? Sai daí, ó. Sai daí, ó. Aço eu tenho aqui. Ah, deixa eu ver o que mais que eu preciso. Tijolo endurecido, né? Se eu não tô enganado, eu acho que é. Já vamos levar um junto pra gente pelo menos ter onde guardar algumas coisas, né? Cadê o bendito cofre, ó? É isso aí, gente. Consegui fabricar um cofre, ó. Cofre na mão. Não ficou muito legal isso aí, né? Mas tudo bem. Agora que a gente já tá com o cofre na mão e o enxofre, vamos voltar de novo, gente. Lá pra nossa base, vamos terminar esse ponto a ponto logo pra gente poder mudar, né? Daí a gente já vai começar a construção e tudo mais. Eu sei que vocês gostam, né? O pessoal sempre me pede aí pra gravar a construção, gente. Mas olha, o mínimo de paciência que eu tenho, gente, já esgotou, velho. Construção não é mais comigo, gente. Eu não consigo mais essa questão de mostrar construção, fazer tutorial de construção. Eu recomendo vários canais pra vocês de gringos aí. Só vocês colocarem aí no YouTube aí e procurar um pessoalzinho que é mais, que é muito mais expert em construção do que eu, beleza? Vamos descer agora e vamos voltar de novo. E toda hora eu pulo daqui, ó, pra me matar. Ei, lasqueira. Aê, pessoal, consegui chegar até aqui. É bem distante. Vamos ver agora se vai funcionar, né, o ponto a ponto aqui, ó. Vamos colocar aqui e vamos fabricar, ó. Vamos ver se eles vão interligar automaticamente, ó. Aí, ó, ponto a ponto acendeu, gente. Tá funcionando já, ó. Ele já interligou. E a nossa pedrinha tá aqui, ó. Tá vendo? Norte do oásis de Neckhat. Olha que beleza, gente. Agora a gente pode ir e voltar, né? Deixa eu colocar aqui o cofre. Porque eu vou começar a trazer algo pra gente já deixar fabricando aqui, né? Deixa eu ver. Eu não vou deixar aqui, cara. Eu vou colocar do lado do teleporte pra não atrapalhar na nossa construção. Será que eu consigo colocar aqui, ó? Acho que eu consigo, né? Vamos colocar aqui. Eu não vou colocar no... Vou deixar assim mesmo, ó. Não vou colocar na fundação, não. Será que some? Acho que não, né? Aí, ó. Cofre. Olha aí, gente. Tá vendo, ó? Aqui a gente pode tacar todos os itens, ó. Tem muitos slots aí. A gente pode colocar aí lá e buscar tudo de novo. Agora ficou muito mais simples, ó. A gente vem até o teleporte. Vamos lá. Norte do oásis de Neckhat. Vamos ver se funciona. Olha aí, ó. Apesar da gente ficar cheio de mácula, né? Porque vocês sabem, né? A mácula come solta. Eu já deixei as dançarinas preparadas aqui pra isso mesmo, ó. Tá vendo? Então a gente vem agora, consegue coletar os materiais, né? Deixa eu pegar aqui os materiais de construção, ó. Isso aqui, eu vou precisar. Isso aqui. Vamos ver aqui mais. Todos esses tijolo. Ó, vou até pegar tudo já. Vamos tacar no meu personagem. Por que que eu tô conseguindo carregar tanto peso, gente? Porque eu estou... Deixa eu pegar esse material aqui também. Porque eu estou com a build de peso, tá bom? Eu peguei uma build de peso pra facilitar a nossa vida aí na hora de transportar os materiais. O pessoal até gostou dessa build aqui. Pra gente joga no PvE não faz tanta diferença, né? Mas pra vocês que jogam PvP aí não é uma build tão boa não, beleza? Ó, já peguei aqui o máximo de material que eu consegui. O que mais que eu vou precisar? Deixa eu ver. Aqui a gente não tem nada. Ah, vou precisar de madeira moldada aqui, ó. Isso. Isso aqui. Vou precisar dessa aqui também. Deixa eu até fabricar mais um pouco. Preciso de um pouquinho de resina, ó. Aí, a gente tem mais aqui. E é isso, gente. Eu acho que pra gente construir lá já é o suficiente do que eu tenho. Depois eu só vou transportar o material de um lado pro outro, né, ó. Vocês estão vendo que tá tudo preparadinho aqui. Deixa eu sair pra cá, velho. E é isso aí, gente, ó. Agora a gente já pode... Pegamos tudo que a gente precisava, ó. Tá vendo? Todos os itens. Ah, eu quero ir embora. Aí eu vou... Entramos aqui, ó. Já tá ativo mesmo. Você pode viajar rápido nesse... Ih, tem tempo, mano. Olha só. Eu não tinha visto, não. Tem um tempo que a gente não pode ficar indo e voltando com tanto rapidez, ó. Existe um tempinho que a gente pode teletransportar. Deixa eu até ver o status aqui, ó. Você ganhou mácula, total, os efeitos são dissipam. Lock Tamed. É, não fala nada aqui, gente, mas acho que deve ser uns 5 minutos, né? Ou menos até. Que a gente pode. Mas eu acho que já vai ser útil pra nós, ó. Agora é só construir, pessoal. Pegar agora o nosso martelinho aqui, ó. Juntar o material todo e começar a nossa construção. Nosso castelo vai ficar aqui mesmo, gente. Eu acho que aqui é o melhor local
que eu tenho para construir ele, né? E depois a gente vai aumentando essa nossa base aí. Provavelmente no próximo episódio você já vai ver a nossa base toda construída aqui, fechou, gente? Então é isso, eu vou ficando por aqui com esse episódio. Espero que vocês tenham gostado. E a nossa mudança agora já aconteceu, né? Agora fica muito mais simples para a gente levar e trazer os itens para cá. E aí é só a gente construir e destruir a nossa última casa, né, que tá lá, e aí a gente trazer todo o material para cá, beleza? Então vou ficando por aqui, um abraço, valeu, falou!